Nós estamos retornando ao programa Caminhos de Sucesso, contando a história de vida do Fábio Tomazini. Realmente, como eu falei para vocês, vocês puderam perceber, teria que ser uma minissérie. Então hoje a gente está fazendo uma premiere, uma futura minissérie do Fábio Tomazini. E a gente já vai começar com outro vídeo mostrando as cenas de um filme que ainda vai estrear. Dia 1º de dezembro vai ter uma amostra no Cine Olinto, né? Cine Olinto, dia 1º de dezembro, às 19h30. Ok, vou pedir para o Tuma colocar no ar e ele vai comentando o que foi. É um trailer. É um filme. Você falou não esses caminhos de sucesso em caminho de guerra. E o Dimas, um cara maravilhoso, estou para fazer mais dois filmes com o Dimas ainda. O Dimas é um diretor culto, extremamente culto, você entrevistou. É um cara que manja de cinema e gosta muito dessas esses filmes de época e dramatizações sobre vida de artistas e tal. A vida da Dircinha foi um drama, e o Dimas acompanhou o final da vida dela. Era o sonho dele fazer isso. É, realmente. E você fez um grande amor da vida dela? Eu fiz o grande amor da vida dela no final. No final não, já depois da morte. Porque eu sou entrevistado, é um jornalista que vai atrás dos detalhes da vida da Dircinha, magistralmente interpretado pela atriz, que você olhando é a própria... Sim, Paulo Hesse, no elenco, rola de estrelas aí. E eu tive a honra de ser chamado por uma certa semelhança física, um ator que fazia a estrela aí. Aí eu estou na entrevista, o cara está entrevistando e perguntando sobre a Dircinha e tal. Na minha cabeça isso é um episódio que se passou, eu não quero mais tocar nisso. Foi a grande paixão dele também, que ele acabou casando. Porque a mãe não permitia que ela se casasse com o Mário Frias, que era um jornalista do Rio. Mas aí também não vou revelar o... Não, vamos deixar o pessoal... Senão o Dimas me mata! Tá vendo? O Dimas mata mesmo. Ele não é racional, mas... Ele vai fazer a morte de Fábio Tomazini filmada no Rio. Exatamente. Mas vamos repetir então. A Rosita é maravilhosa. Quando vai passar o filme... Olha, isso é tão, tão lindo. Um dia o sucesso chega ao fim e o amor também. O filme estreia dia 1º de dezembro. Dimas é um cara assim, minucioso nas reconstituições. Ele é muito apaixonado pelo que ele faz. E eu tenho certeza, porque esse filme vai agradar todo mundo. É um docudrama, ou seja, tem documentário misturado com dramatizações. Uhum. E musical. Então agrada todo mundo e vai pegar essa época, a fase da Rádio Nacional, tal, Luar de Paquetá está muito bem gravado, os números estão todos. O Dimas é assim, genial. Eu adoro trabalhar com o Dimas. Eu prometi que no dia da estreia, dia 1º de dezembro, a nossa equipe vai estar lá no Cine Olinto, nós vamos ter um papo com o pessoal, vamos ouvir os depoimentos de quem estiver lá, a nossa equipe aqui da TV Geração Z, a nossa equipe do programa Caminhos de Sucesso vai estar presente. Dimas, conte com a gente, sucesso, vocês moram no nosso coração. Dimas, não se esqueça que nós temos mais dois filmes a fazer juntos, hein? Quero fazer o teu L.B. Maier e olha, vou te falar uma coisa, Dimas, foi um prazer enorme. A gente filmou minha cena como se fosse no Rio de Janeiro e foi uma coisa assim... muito rápida, e ele me elogiou, disse que atingiu o ponto que ele queria, porque minha cena era muito delicada. Ele faz um flashback do último encontro dele na época, e quando ele pergunta, eu tenho que remeter aquilo. Então é muito, o filme tem uma sutileza assim de paixão do Dimas pelo trabalho de cinema
e da paixão do Dimas pela Dircinha, que ele foi grande fã dela. Agora, você fez comédia também, e uma das coisas que marca bastante na sua vida é a caracterização, a composição do personagem. Eu até brinquei com você quando a gente estava conversando que eu vou começar a falar Deus de Natal. Tem uma história atrás de você quando estava compondo o Papai Noel lá. Depois vai deixar a barba e tudo mais. Mas não foca a barba. Existe uma história nisso tudo, porque eu fui muito amigo da Dirce Migliaccio na época que eu fazia Tupi. E a Dirce falava assim: nossa, você tem uma semelhança tão grande com o Laurence Olivier quando novo. Presta atenção na carreira desse ator, porque ele é um ator de composição. Cada personagem faz uma diferença, ele muda fisicamente e você tem um gosto plástico para isso. Então eu sempre persegui essa coisa de composição de personagem, que tem alguns atores muito bons nisso, né? Por exemplo, Osmar Prado, Laura Cardoso. Tem atores que usam muito uma carapuça, eles encaixam o corpo no personagem. Exato. E tem atores que gostam de se adaptar. E eu sou daqueles que gostam de fazer o personagem. Você pode ver, já fiz judeu, já fiz padre, já fiz italiano, já fiz espanhol, já fiz ladrão, já fiz vilão, enfim, já fiz mendigo. Você olha pra minha cara, o pessoal diz assim: não, você tem cara de lado inglês e tal. Uhum. Dizem que eu lembro muito o Richard Dreyfuss, né, que é irlandês. E já fiz mendigo. Eu acho que o ator tem que se adaptar ao personagem, entendeu? E nessa loucura já fiz um palhaço que aparece. Aquela que está na escultura também, que ele aparece com um revólver? Que parece... Não, é uma pintura aquilo. Eu fiz em cima de uma foto que tiraram de cena. E nós vamos mostrar essa foto já aqui. E é palhaço assassino, um monte de gente fala: eu odeio palhaço, não vou assistir esse filme. É um curta-metragem e tal, que ficou muito bom, por sinal. Uhum. E eu gosto muito de variar, eu gosto de fazer a composição do personagem devido a essa dá coisa. Dá muito trabalho? Às vezes, você quer saber de uma coisa? Eu, em 1980, eu já fazia isso, né? Mas em 1980 eu fui fazer terapia com um sujeito que aplicou um método chamado o método de Ida-Hoff. E Hoff disse que você nasce com um eixo perfeito, do lado direito, do lado esquerdo, e que você, com as vicissitudes da vida, vai se modificando. Por que você anda com o pé 15 para as 3, 10 para as 2, por que você abre a porta com a mão direita e entra com a mão esquerda, ou vice-versa, por que as pessoas amargas têm o canto da boca virado para baixo. E ele fala: isso é muito bom para você que é ator, né? E então eu tenho um método meio natural, é quase que Stanislavski, de dentro para fora. Eu normalmente faço uma gênese do personagem, conheço um pouco a história dele, a época, a circunstância e tal. Mas na hora de me apresentar mesmo, eu procuro fazer aquilo por instinto. Então vem de dentro para fora. Se você vê os meus trabalhos de um para o outro, são pessoas diferentes. Exatamente. Às vezes até eu mesmo me surpreendo. As pessoas falam: nossa, como você fica diferente de um trabalho para o outro. Às vezes até eu mesmo me surpreendo. Tem coisas assim que, olhando para o trabalho, vendo lá, eu não me reconheço. Principalmente quando acabou o dia, não é? Eu não me reconheço, eu sou uma pessoa boa. Então, nós vamos passar uma das fotos que ele trouxe. São várias fotos na sequência, ele vai comentando cada uma delas. Porque vocês não sabem, vocês não sabem, ele é pintor, escultor, artista plástico, além de tudo que vocês já ouviram falar até agora, contado por ele mesmo no programa. Quer dizer, quem é? Esse foi meu grande mentor artístico, é o pai da Júlia Lemertz, Lineu Dias, um ídolo meu, um pai para mim, me orientou muito, devo uma boa parte da minha carreira a ele, e é um retrato que eu pintei dele e foi usado na missa de sétimo dia. Lineu tem uma característica, como eu pinto, desenho, escrevi peça, já escrevi música, faço arquitetura, trabalho de arquitetura e tal, não sei o que, o Lineu me apresentava de uma forma muito engraçada. Ele dizia que eu sou o último representante daqueles artistas multimídias da Renascença. Uhum.
que escreve, faz teatro, brincava dizendo assim, é o novo Leonardo da Vinci e tal. Cara, eu não tenho essa pretensão toda, mas ele brincava. Ele chegava a me apresentar para as pessoas dizendo, você conhece o Fábio? Porque me conhece desde pequeno, ele me chamava de Fabinho. Você conhece o Fabinho? Fabinho, imagina, ele é o último representante daqueles artistas multimídia da Renascença, ele faz tudo. É um italiano que nasceu no Brasil, que eu até brinco, que eu sou. A matéria-prima é toda importada de fora, eu só fui um garrafado. Eu sei, cadê? Vamos ver a seguinte obra. Eu saudade. Isso são caricaturas. Essa é a caricatura da filha de uma amiga minha, que não é artista, mas é uma brincadeira em cima. Isso já foi um outro tipo de trabalho, né? É mais a coisa assim. Ah, isso. Na realidade, foram feitas duas dessas Marilyn Monroe. Essa daí foi feita em Durepox. E foi para um comercial em Recife, elas eram detonadas, falando antidrogas, antirremédios errados, tal, não sei o que, elas eram explodidas com uma dinamite e filmada à distância. Né? E sobrou uma e eles me devolveram. Ainda bem, né? foi passeio. Ah, isso é uma brincadeira. Adoro, acho uma mulher fantástica, a Marilyn Monroe, e eu fiz a Marilyn Monroe de Carmen Miranda. Oh. É absurdo, né? Eu sou meio louco, né? Esse retrato, para você fazer uma ideia, de uma grande amiga minha, que é a atriz, é a Lisa Negri, que foi a minha grande amiga dos tempos de Tupi. Eu era menino. Tanto que outro dia, quando foram lançar um livro sobre a Tupi aí, do Eurico Neiva, a gente se reencontrou ela falando com os jornalistas, eu de cabelo branco, ela ainda muito bonita, tal, não sei o que, mulher pinta cabelo, tal. Ela fala assim, esse menino aqui, põe a mão no meu ombro, um jornalista, fala assim, eu conheci quando ele tinha 14 anos, cabelo vivinho, cacheadinho, tal, não sei o que. Ele tinha 14 anos, eu era bem mais velho que ele. Mas eu não era pedófilo. e eu pintei esse retrato quando ela tinha, para você fazer uma ideia, eu tinha 14 anos. Ela tem dois retratos que ela guardou, eu até fiquei surpreso dela ter guardado isso tudo. Imagina, a Lisa foi morar nos Estados Unidos, morou fora, casou, largou a carreira, voltou tal, e ela guarda essas coisas. História. É muito bacana, conta a história da vida da gente. Vamos ver o próximo ator. Ele está no exterior, esse cachorrinho, né? Tá na Holanda. Isso foi o seguinte, eu tinha que comprar, porque eu sou alérgico à tinta. Hoje em dia eu só pinto virtualmente. Qualquer tinta que tenha entre cobalto e óxido de zinco estoura a pele de rachar a boca, tal, não sei o que. O olho fica, parece um olho de papagaio e tal. E aí eu descobri o tablet, que é você desenha na tela do computador e pinta mesmo, mas é pintura, você escolhe a tinta, faz o traço e tal. E eu comprei um que não tinha um aplicativo que abrisse esse tablet no Brasil. E aí um primo meu escreveu na internet e da Holanda, um sujeito que era artista plástico, mandou esse aplicativo em DVD via correio. Eu falei, não sei como que agradecer e tal, não sei o que. Ele falou, faz um retrato do meu cachorro. Né? Aí eu pintei esse cachorrinho aqui, que esse daí não é virtualmente não, eu pintei em acrílico e mandei pro cara e tal. Ele disse, não, mas olha, eu faço design gráfico, você pinta mesmo. E tá lá no âmbito. Ok, o próximo tu. Isso, palhaço. Esse é o palhaço. Aí que eu adoro essa cultura. Esse é um personagem que eu fiz num filme chamado Subconsciente. Era um palhaço assassino e tal. E a Fox ficou tão boa que eu resolvi reproduzir ela virtualmente. Uhum. E repintei como se fosse a foto e tal. Mas tem muita gente que olha para isso e não gosta, não. Mas eu gosto. Tenho certeza que eu gostei muito dessa imagem. Agora, esse é uma história, né? O filho da Tereza Pinheiro, que é uma grande fotógrafa, que fotografou a classe artística toda, um belo dia eu fiz esse desenho e tal, ele guardou. Escaneou e outro dia ele me mandou, isso daí deve ter pelo menos uns 20 anos, 25, 30 anos. Acho que mais. Isso deve ser até. Foi feito na historiográfica ainda. Deve ser. Aliás, tem um trabalho que você não pôs aí, que eu fiz, eu reproduzi uma Jim Harlow na caneta Bic sem uso de lápis. Eu desenho sem uso de lápis.
Mas praticamente eu nasci desenhando. Meu primeiro desenho eu fiz com 2 anos e meio. Minha mãe, para não me deixar com a empregada, deixou um quadradinho, naquela época chamava chiqueiro. E meu avô tinha gráfico, então ela me deixou com um caderno, um lápis para eu rabiscar e um cachorro de pelúcia. Quando ela saiu do banho, eu tinha desenhado um cachorro de pelúcia com 2 anos e meio. E ela chamou a empregada, que era uma criada do meu avô, porque quando eu nasci minha mãe ficou doente, falou: Joana, foi você que fez isso aqui? Ela falou: Dila, você fala que eu não sei fazer um óculos, um fundo de um copo, mas você vai pegar no lápis e desenhar. Aí meu avô: então quem fez? Ela falou: tô eu, você e ele aqui, se não for você, foi ele. E a partir daí eu estava desenhando. Que beleza. Vamos ver a próxima. Ixi. Aí é a história do... Tá vendo aí, ó, meu Fábio? Personagens. Eu brincando, o Homem das Mil Faces. Tá aí um monte de personagens que eu fiz. Vocês podem ver que de um para outro existe uma grande diferença. Inclusive tem mais aberto para a lateral e tal. Uhum. Você vai ver que mesmo nas mesmas posições tal, cada personagem tem uma característica interior. Exatamente. E a gente pode perceber em alguns deles... Tá mendigo, teu pai. Exatamente. Em alguns deles, uma grande maioria você está com a barba, mas ela passa a ser composição daquele personagem e não ser a composição do Fábio. Você sabe que isso é muito importante, né? Porque no final você acaba ficando preso a um e a outro e te chamam. Às vezes eu quero tirar a barba, mas, por exemplo, agora eu fiz carrossel, né? E estou para voltar. Então, se precisar... E minha barba demora 15 dias, às vezes pode me chamar de uma hora para outra. Então eu sou obrigado a ter a barba. É mais fácil tirar do que fazer crescer. Eu estou com o mesmo dilema, né? Eu a vida inteira utilizei barba, depois um dia entrevistei a Mila Matias aqui, ela virou para mim e falou: você vai tirar a barba, vai deixar o cavanhaque. Eu falei: final do ano o pessoal costuma me chamar, porque eu gosto de interpretar na última semana o Papai Noel, porque é uma coisa bacana, uma energia que troca com as crianças e tal. Eu falei: esse ano provavelmente o pessoal não vai chamar. Que nada, já estou uma semana toda ocupada, liguei para ela e falei: Mila, desculpe, estou entrando no personagem e já eu volto a tirar a barba, mas tem que deixar, não tem jeito. Agora nós vamos trocar, porque provavelmente eu vou fazer um padre no Diário de um Exorcista, e eu vou deixar cavanhaque, que é um padre que veio da Itália tal, dirigido pelo Renato Siqueira. Esse é um filme que inclusive vai ser muito bom, porque está sendo feito com uma qualidade extraordinária. E a gente está filmando só de fim de semana. E eu vou começar a entrar agora, e eu estava pensando, eu acho que agora, se eu terminar esse negócio do carrossel, eu vou deixar só o cavanhaque. Então, se a gente deixa só o cavanhaque e depois vai voltar para a barba, é um pouco mais rápido. Dura quando fica tudo pelado. Né? Vamos para a próxima, querido Tuma. Isso. Essa é a sua peça atual, né? Esse é o espetáculo que eu estou fazendo, ganhou um prêmio e tal. É direção do Carlos Gomes, é um diretor australiano, que é a Marta Meola, que é a atriz, está fazendo um trabalho fantástico. Essa peça se passa em 3 fases. Você faz o Bill, né? Eu faço o Bill, marido dela, na 3ª fase, e faço um jardineiro na 2ª fase, porque todos os outros 3 atores, a Helena César, o Douglas Simon, e nós 3 ali atrás fazemos personagens coringa. A Eliana faz o alter ego dela na 1ª fase, depois o Douglas faz o ex-namorado dela na 2ª fase, e eu faço o marido dela quando eles vão buscar o corpo do filho no aeroporto. E ela faz toda uma reflexão. É interessante essa reflexão dela. Vocês estão numa mesa quadrada, sentados, você está... E eu estou no jornal. Eu estou numa mesa assim, dialogando. Dialogando não tem diálogo. Mas eu percebi o diálogo por causa da interpretação facial, pela forma como você... Porque eu me relaciono em casa, eu às vezes tento falar com ela, mas ela está andando. Exatamente. Aí tem uns 2 ou 3 momentos que você a chama pelo nome do personagem, claro, e ela ainda está na reflexão, aí ela cai na real que você está chamando, ela olha, você entra com um tema totalmente... O nosso diálogo não bate, não bate. É uma peça muito minuciosa em detalhes e tal. E a direção do Carlos, que é um diretor da Austrália, já dirigiu peças na Espanha, na Inglaterra e tal, ele trouxe esse texto e montou com a gente,
Foi um trabalho que deu muito orgulho, até hoje estamos viajando para... Aliás, quem quiser assistir esse espetáculo fora de São Paulo, que agora a gente está viajando, entrar em contato com a Marta Meola ou comigo, e eu repasso para a Marta, porque é um espetáculo que realmente, quem assiste se apaixona, porque é um trabalho, ele escolheu atores bons que pudessem fazer essas transformações. Vamos aproveitar já, deixar o contato teu, Felipe, tu vai colocar na tela também, o seu e-mail, o seu... A hora que, meu e-mail é fabito@uol.com.br, tá? E meu telefone é 011, né? 99122-5664. Se quiserem qualquer consulta de espetáculo, estou à disposição para trabalhos, sempre adoro trabalhar, gosto muito de estar em cena e é um prazer. Pode me procurar. Não acabou ainda não, tem um tema ainda, nós temos mais 5 minutos do programa e vocês veem, ainda tem coisa para falar. Dublagem. Você é diretor de dublagem, você é dublador, como é preparar um personagem quando você vai trabalhar a voz? Né? Eu, essa preparação? Eu sou um dublador que eu gosto, como eu gosto dessa coisa de composição, eu também gosto de adaptar ao personagem. E quando eu escalo, eu procuro escalar a voz muito parecida e um ator que tenha a capacidade, porque nem todo ator sabe fazer comédia, principalmente em dublagem. Né? Tem muita gente que não tem experiência em teatro, e teatro te dá muita experiência de interpretação. E são bons sincronizadores, bons intérpretes, mas não são intérpretes do personagem. Então você tem que saber escalar. E não tem tempo. É, e quando você está dublando, sai, agora aquela de você fazer os trejeitos e você tal, incorporar conforme você está falando, porque aí a inflexão da voz é melhor ainda. Tem, né? Tem atores que ficam assim, estáticos, parados, tal, e parece uma pedra de gelo e falam, tal, fica perfeito. Eu vi um trechinho, não deu para gravar para a gente trazer, mas eu vi um trechinho de você mostrando, você fazendo, e as mãos do italiano tá lá mexendo e a voz. Tem algum que você gostou bastante? Dá para fazer a voz dele aqui agora? Tem o Crank, que era do Donkey Kong, que é uma voz mal-humorada, não sei o quê. Tem um sapo, marcou, um sapo velho que você... Não, esse era um macaco velho. Macaco velho. É, um macaco velho, ele era o sábio e tal, mas era mal-humorado. Tanto que Crank em inglês é encrenqueiro. É. Mas um que marcou muito, que aliás outro dia eu fui filmar e um rapaz da equipe chegou e falou assim, mas o senhor, eu tenho, me chama de senhor, coitado, com todo o respeito, ele chegou, o senhor é dublador? Eu falei, sou. Ele falou, foi o senhor que dublou o mestre cristal dos cavaleiros? Ah, de uma frase bacana que falava, né? Porra, diamante! Ele era um cara que perdia, batia a cabeça, ele virava um vilão. Quem é todo essa gente lá? De repente, ele batia a cabeça e virava um cara bonzinho e falava tudo aconselhando o Sanseia, tal, não sei o que. Dublagem tem dessas coisas, porque você acaba sendo escalado para fazer uma coisa que você não teria físico de rolo. Por exemplo, eu fiz muito preto velho. Fazendo a voz de preto velho, tal, não sei o que. Sou muito chamado para fazer voz de velho, envelheço bem a voz, né? Já tenho uma voz meio rouca e me chamam muito para fazer personagens com vozes mais pesadas. Dublagem realmente, como diz a dona Fernanda, isso que eu queria contar. Quando eu fui gravar com ela, ela falou, nossa, você é dublador, né? Eu falei, não, eu sou dublador e diretor de dublagem. Ela falou assim, eu tiro chapéu para quem dubla. Porque eu fui dublar a Joana Francesa, eu fiz a voz da Jeanne Moreau, com sotaque francês. Ela falou, eu apanhei mais de 2 meses, ou de 1 mês, sei lá, fazendo a dublagem. Então, quem dubla, eu tiro chapéu. Só que nós somos chamados para fazer o nosso trabalho de um filme inteiro, o ator, em 1, 2, 3 horas. Personagens menores, às vezes em 1 hora, é ritmo industrial. Exatamente. Mas tem que pegar o personagem naquela hora. E outra, você nem fica sabendo, o que, você vai saber o que você vai fazer na hora ali. Não tem essa de passar o texto. É assim, anel tal, página tal. Pronto. Aí, o que é o personagem? Muitas vezes o diretor assistiu, até te diz, mas tem muitas vezes que o diretor nem assistiu, não teve nem tempo de assistir o filme. Fala, faz aí, rapaz.
Segue. Aproveitando um dos ganchos que ele me deu agora nessa fala, de tirar o chapéu para a carreira de Fábio Tomazini. Rapaz, eu estou emocionado, estou muito orgulhoso de ter você no meu programa. Muito obrigado. Vamos fazer aqui a minissérie. Vamos fazer a minissérie. Infelizmente, nosso tempo acabou, a gente tem que encerrar. Bom, Fábio, de coração, muito obrigado por ter aceitado o nosso convite. Sim, eu que agradeço muito o convite, é uma honra. E você já entrevistou Dimas, que é praticamente meu ídolo e tal. Eu sinto o maior orgulho de estar aqui e quero realmente fazer, como você falou, um programa que a gente possa editar sobre alguns trabalhos meus, porque realmente eu sou velho, estou com 63 anos de idade, tenho muita coisa para falar. Quem sabe a gente consegue colocar no mesmo programa você, o Dimas, a Silvana Palina, que está aqui com a gente, com a câmera fotográfica lá, tirando algumas fotos, o Caio Plesman também. O Caio Plesman, vamos ver se a gente consegue colocar todo mundo também num desses programas e falar sobre a arte, sobre a cultura, sobre o cinema, sobre o teatro. Vai ser um prazer. Querido, muito obrigado, realmente, de coração. Obrigado a você. Queridos internautas, próxima semana a gente volta com Caminhos de Sucesso. Obrigado pela sua audiência. Fique conosco aqui na sua TV Geração Z. Bom dia, bom. You're simple.